Espaço. Hoje, no tema saúde, a nossa conversa daqui a pouquinho será sobre medicação. Mas antes, o chefe Vitor Castanho vai fazer um muffin integral light de maçã. Você pode acompanhar agora, a partir de agora, os contatos do chefe Vitor aqui durante a receita. E, Vitor, é contigo, então. Vamos começar. Aqui dentro do liquidificador, coloquei as cascas das quatro maçãs que nós vamos usar na receita. Um copo de iogurte. São quatro maçãs que você está usando, né? Isso. Então, as cascas já estão aí. Você disse que colocou com uma água, elas numa água com água um pouquinho com limão, de limão, para, né, não escurecer. Isso. Azeite, quatro colheres de sopa de azeite. E três ovos. Então, aí tem a casca da maçã, o azeite. Casca de quatro maçãs, o azeite e o iogurte. E três ovos. Três ovos. Letícia, que eu nunca tinha visto esse começo, isso, assim, as cascas e tal. É, isso daqui eu peguei um pouco da receita do tradicional bolo de cenoura, aí dei uma modificada. Agora aqui no bolo a gente coloca as quatro maçãs picadas, a farinha de trigo integral, uma xícara de aveia, duas de açúcar mascavo. Opa. Agregar a maçã. Uma xícara de passas. A quantidade que você está usando, nós vamos ter então quantos muffins? Na verdade, esse bolo aqui, ó, eu não sei quantos muffins vão dar. Você me pegou agora. O fermento, uma colher de sopa de fermento e uma colher de sopa de canela em pó. Então, essa parte é a parte dos secos, né? Dos ingredientes secos. Aí nós temos a farinha integral, farinha de trigo integral, não é isso? Isso. Aveia, fermento, canela, passas, nozes. Já a gente vai passar para vocês as quantidades, tá? A mistura do liquidificador. Agora o que foi batido está sendo acrescentado aí. Isso. Agora você me pegou na quantidade. Não tem problema. Não tem problema. Essa é a hora que toda dona de casa fica assim: como é que vai ficar essa massa? Será que vai dar certo? Essa é a hora que a gente se pergunta. Olha a técnica, vai da parte do refratário para o centro, né? Isso. Do refratário para o centro. Misturou tudo. Tem que misturar bem, né, Vitor? Isso. Para não ficar nenhuma parte seca. É, porque às vezes fica um pouquinho no fundo. Tem que misturar bem. E ela fica, então, assim, nessa textura, nessa textura mesmo, isso. Ah. Você tirou a outra daqui, quer colocar? Eu acho que não vai caber no forno, mas... Ah, tá, mas a gente põe pra ela poder tá vendo e tudo. Eu vou te ajudando, tirando aqui essas... Eu trouxe a colher de sorvete pra gente tá usando, que facilita um pouco na hora de colocar nas forminhas.
fica a medida. Como é que você coloca? Metade da forminha? É, um pouco abaixo da... Ah, um pouco abaixo da metade? Isso. Nossa, vai ficar bem rico e com a maçã, né? Porque às vezes a maçã, em alguns muffins de maçã, a maçã é o que você não menos deixa, encontra. Não o deixa, muffin de maçã, mas você não encontra. Não deixa muito maçã. Ressecado, né? É. Às vezes fica uns... Dependendo da receita, o bolinho costuma ficar um pouquinho ressecado. Esse daqui fica bem, bem úmido. Quanto tempo no forno, Vitor? Uns 20 de... 15 a 20 minutos. Tá dando bastante tempo. Enquanto você tá vendo aí agora essa etapa que vai ser assim até o último... A última forminha. Acompanhe então os ingredientes que você vai precisar para o muffin integral light de maçã. Você quer dizer para ela, Vitor? Vamos precisar de 1 copo de iogurte, 4 colheres de sopa de azeite, 3 ovos, cascas de 4 maçãs, 2 xícaras de farinha de trigo integral, 1 xícara de aveia, 2 xícaras de açúcar mascavo, 1 xícara de passas, 1 xícara de nozes picadas, 4 maçãs sem cascas picadas, 1 colher de sopa de fermento e 1 colher de sopa de canela em pó. Quantidade de ingredientes não precisa te preocupar não, tá? Porque não são ingredientes complicados de se achar, não é? É tudo tranquilo. É tudo bem, bem simples. E super saborosa deve ser essa receita. A gente vai provar já já. Os contatos do chefe Vitor Castanho estão aí no vídeo e você pode entrar em contato com ele. Não é isso, Vitor? Você que qualquer tá fazendo dúvida. Qualquer dúvida, né? E tal. Pode estar entrando, hein? Então é isso. Vai colocando agora no forno. Essa, deixa eu abrir para você, para te ajudar. Essa forno é de silicone. Forno pré-aquecido. Forno pré-aquecido, 10 minutinhos. Agora é só esperar. Uhum. Esperar. Você que tá fazendo aniversário hoje, tá com a gente aqui no nosso espaço. Felicidades! Bom demais ter a sua companhia no programa de hoje. E para você, o texto da nossa oração. Está aí no vídeo seu presente. Não murmura, não. Nada de reclamar, não. Como aquelas pessoas que murmuram e aí perecem. Não faça isso, não. Você tem um coração grato e cultiva isso. 1 Coríntios, capítulo 10, o versículo 10. Felicidades! Vitor, já já eu volto com você aqui, tá? E aí vou a gente completando. Vai completando, então, os muffins. No tema saúde do nosso espaço hoje, aí ó, cena do Vitor, Supermax, esse take de novo aí. Olha lá, Supermax e o take dele. Olha esse. No tema saúde do nosso programinha hoje, vamos bater um papo sobre a pauta medicação. Se você quiser ligar para fazer perguntas, tranquilo, tá aí no vídeo, o telefone para você fazer a sua ligação agora, nesse horário de 3h30, hora de Brasília, 21 12 6222. E com a gente, a Tânia Moço, farmacêutica, e o Paulo Edson, clínico geral e médico ortomolecular. Então, nós começamos no bloco anterior, né, falando sobre essa cultura da medicalização, Tânia. E como atualmente você, como farmacêutica, tem visto essa ênfase onde a televisão promove, né, tudo isso, toda essa vontade de consumir a medicação, e é um remédio para isso, e a solução é essa? Por exemplo, um dia desse eu estava assistindo a TV e teve no intervalo uma propaganda de um relaxante muscular. E ele também serve para dor de cabeça, serve para isso, serve para tudo. Uhum. E o depoimento da pessoa era o seguinte: eu agora sou mais feliz. Eu agora sou mais feliz, Tânia. E aí?
Realmente é um problema sério, né? Não é? Você ligar a felicidade ao uso dos medicamentos, né? A relação. Mas, né, já diziam que o que difere, né, o homem dos animais é o desejo de tomar remédios, né? Então, nós temos essa frase aí bem famosa. Agora, é muito preocupante, porque saiu, inclusive, uma pesquisa de um instituto de São Paulo, ICTQ, mostrando que quem mais utiliza os medicamentos são os jovens. Então, nós temos uma quantidade enorme, 91%, abaixo de 20 anos, consumindo muitos medicamentos, se automedicando. E, ao contrário do que a gente imaginava, hoje os idosos, eles se automedicam menos que os jovens. Talvez, né, por algumas experiências, e eles fizeram essa pesquisa em 12 capitais do Brasil, acabaram de lançar, e realmente é impressionante, tendo lá os analgésicos como principais medicamentos, né? Que hoje todo mundo, a tensão do dia a dia, faz com que você vá cada vez ficando mais murmurento, não é? Reclamão. E aí você leva, você somatiza os problemas. E é muito mais fácil você tomar um medicamento para dor do que você tentar fazer um relaxamento, né? E pensar em outras coisas. Então, realmente é complicado. É isso que muitas vezes me preocupa, sabe, Paulo? Nós estamos tão intolerantes assim, a qualquer tipo de frustração, a qualquer situação na nossa vida, e a gente quer rapidamente tomar atalhos, né? Soluções rápidas que façam com que a dor passe. A gente não quer sentir nada. Né? Esse é o problema bem colocado hoje, que nós enfrentamos nessa automedicação. Quando os pacientes chegam em nosso consultório, além de um grande índice de consumo de medicamentos, que é uma outra coisa que eu também sempre separo medicamento e remédio, que o alimento é um remédio, a atividade física é um remédio, a água é um remédio, a oração é um remédio, tá? O amor é um remédio. Eu, dando uma aula um dia, eu disse que tem três A's da vida, e uma aluna me corrigiu, o professor tem quatro. A água, o ar e o alimento. Que são os três A's da vida e da morte. E ela me disse, tem um amor. Bota um quarto ar aí. E eu entendi e coloco nas minhas aulas até hoje que isso. Bom. Então, eu acho que nós temos que ter atenção para isso, sobre medicamentos, drogas e remédios. A questão dos jovens, ele é muito preocupante, mas essa questão da cultura também. E não passa no consultório terapêutico do médico, passa nos fast food, na alimentação altamente rica em refinados, aonde vai tirando toda a energia vital desse jovem. Então, ele se vê obrigado a acordar mais tarde, a ter dores hepáticas, a ter dor de cabeça, a ter enxaqueca, e se automedicar com aquilo que está ali, porque a emergência... Então, é um tratamento que nós chamamos de iatrogênico, que é o pelo contra, sem saber a causa. E essa estúpida automedicação louca que as farmácias vendem, sem nada, está na prateleira, é o estímulo ao consumo. Aí depois que botam a mídia, tome esse medicamento para dor, para gripe. Se não desaparecer, procure o teu médico. Aí você já chega com uma intoxicação hepática, com dificuldade de assimilação de nutrientes, que a tua usina é teu fígado, e que já complica para o médico fazer aquilo. E com a melhor das intenções que ele tenha, o primeiro passo que ele vai ter que fazer é fazer uma desintoxicação, que é o detox daquela pessoa. Sim. Se ele não usar um alimento para fazer o detox ou um remédio para fazer o detox, o sucesso do medicamento que ele vai dar não vai ter sucesso. Verdade. Esse é um problema que nós passamos na clínica todos os dias. É impressionante. Nos Estados Unidos, a última pesquisa que saiu, o paracetamol, o princípio ativo que nós consumimos aqui, a torta e a direita e à vontade, ele faz uma fibrose hepática que te complica muito a homeostase do corpo. Okay. Então, hoje, já está sendo revisto em alguns municípios brasileiros, no caso da dengue, que está ouvindo aí, não usar mais paracetamol, voltar à velha dipirona, tá? E um repouso e uma alimentação adequada. Eu tenho um blog que vocês publicaram ali. Naquele blog eu oriento muito uma coisa que eu acho que é desde a época de Hipócrates. Eu acho que na época de Hipócrates só faltava o liquidificador. Mas é inhame com maçã. Em 40 minutos você pode deplelar uma gripe ou um vírus da dengue. Uhum.
Muito legal. Inhame e maçã. Inhame e maçã. Olha que maravilhoso. Não tem mistério. A medicina é uma só. Sim. O que varia são suas práticas terapêuticas. E tudo que já tinha que ser já foi inventado. A Tânia. O que nós começamos a brincar de ser Deus e nos afastamos de Deus. É e isso. Da natureza e estamos pagando caro por isso. Tânia, a última vez que a gente fez um programa juntas, você falou que daquela questão do uso de vitaminas indiscriminadamente, né? Uhum. Você até colocou, me lembrei disso que eu estou falando, você falou assim, poxa, um copo de suco de maçã tem o que você precisa de vitamina C. Não foi isso que você estava convocando para a gente? É, a gente, eu, estávamos inspirando eu, a que inspirando não ficasse isso, tomando não ficar. Um monte de... Maçã, laranja, acerola, inhame. Na minha casa, toda semana tem inhame. Eu adoro. Inhame é maravilhoso. E essa questão do paracetamol que bom, o Paulo... Bonito e barato. Bom, bonito e barato. Essa questão do paracetamol que o Paulo falou é tão preocupante que agora, não sei se você já ouviu a última moda, intoxicação por paracetamol jovens nas festas, bebendo, tomando, comendo paracetamol. Né? E levando a uma intoxicação aguda hepática, uma hepatite fulminante com mortes. Né? Então, essa questão. E o paracetamol está presente, né, em antigripais, em todos os medicamentos associados para dor. E é uma questão muito complicada mesmo. Então, a gente, nessa caminhada de pensar sobre a medicação hoje aqui e ter essas orientações de vocês, a ideia é que a gente... seja muito criterioso, então, com relação a essa medicação. Deve ser muito, bastante muito. Criterioso, e... muito bem orientado. Sim. Isso. Eu costumo dizer que toda unanimidade é burra. É. Tá? Então, a exceção de uma certa unanimidade é espiritual com o pai, mas o restante toda ela é questionável. Então, eu acho que o que é bom para um, às vezes, não é bom para outro. É o caso de uma hipertensão. Se você vai dar enalapril para uma pessoa que é hipertensa, não quer dizer que o outro também tem que tomar enalapril. Você não sabe se uma é de reação biológica, se é celular, se é por estresse, sobre o que, que é. Uhum. Então, cada paciente é um paciente. Eu estava conversando com a presidente da Sociedade Brasileira de Cardiologia, presidente da parte de angina, Olga Ferreira, até minha conterrânea, uma campista, e a gente estava questionando muito sobre isso, e ela na cardiologia também questionando muito sobre isso, sobre o medicar na hipertensão, o mesmo medicamento para todo mundo. Não é assim que funciona, quer dizer, a individualidade do paciente, do ser humano, está sendo deixada tá de lado, em troca do medicamento, em troca da Big Pharma. É, isso e, infelizmente, essa Big Pharma nós temos no Brasil, atuante, muito atuante. São as diretrizes, né? São as que diretrizes. Eles dão e que os médicos acabam seguindo e que embalam todas as pessoas sem... E que tem um lema. O principal falado na Tribunal of Medicine, nos Estados Unidos, de um grande laboratório. Erros que a medicina não pode cometer. O óbito do paciente. Uhum. E que ele suspenda o uso de drogas. Ele tem que usar drogas por muito tempo. Uhum. Então, esse é um problema. Então, só que a droga, às vezes, não está só no medicamento. Aí vem o assunto da juventude, que você levantou muito bem. Eu acho que tem que ser levado em conta. Os pais precisam conversarem um pouco mais. A nossa geração passou por isso. Nós não tínhamos McDonald's, nós tínhamos uma pizza no final de semana. Sim. Agora, essa geração McDonald's que está aí, eu costumo brincar que a origem do homem foi no sangue O. Evoluiu para o sangue A, evoluiu para o sangue B, e evoluiu para o sangue AB. E agora, na próxima geração, deve ser o sangue MD, se tudo correr como está aí, que é o McDonald's. Então, é uma questão... Cheio de gorduras saturadas. Mas é uma questão de sobrevivência, senão a raça humana seria aniquilada. Uhum. Então, essa sobrevivência faz com que vai sofrendo uma metamorfose. Sim. Que é a lei da sobrevivência. Uhum. Só que nós estamos sofrendo uma metamorfose degenerativa ou vicariada. Uhum. Ao invés de estar sofrendo uma metamorfose para melhor, sim, nós não. Estamos vivendo mais tempo. Antigamente se vivia 40 anos, hoje nós estamos vivendo em média 75, 80 anos. Mas a troco de muito medicamento. Muitos. Uhum. Esse é o nosso grande problema. Muita riqueza das indústrias farmacêuticas. É muita riqueza, é, né? Que é muita riqueza. Ser, que precisa ser sustentada pela ignorância das pessoas. Isso, né? Justamente. Com eu acho linda, a Bíblia é um livro assim que eu, enfim, é sem igual para mim. E lá diz Deus o seguinte:
O meu povo sofre, padece por falta de conhecimento. Uhum. E essa indústria, ela se fia nisso. Com certeza. Não é? Por isso que uma propaganda de uma medicação é tão bem elaborada para vender aquela ideia para você. Ela não quer só vender o medicamento. Ela quer vender a ideia, né? A que você assimile e propague. É, hoje, inclusive, essa mudança na propaganda, né? Que era feita com artistas, né? E aí você está vendo o seu artista preferido usando aquilo, você vai usar. Então, existe toda uma mudança para que essa propaganda não seja dessa maneira. E outra coisa que tem me preocupado com a propaganda da medicação. Hoje, a propaganda da medicação se volta para um aspecto testemunhal. A pessoa, por exemplo, nessa medicação que eu falei, era um professor que trabalhava o dia inteiro, era gente como a gente. Isso. E aí ele dividia que depois que a esposa disse para ele que ele deveria tomar o tal analgésico, ele disse que ele ficou mais feliz. Então você vê esse outro investimento de dizer assim, falem uns com os outros o quanto essa medicação... precisa. E tem uma propaganda também nas revistas, né, de circulação, que fala dos medicamentos novos, que também são criminosos, né? Se lança um antidiabético, como lançou um medicamento subcutâneo que emagrece porque dá anorexia, e foi uma venda indiscriminada no Brasil, sem prescrição, medicamento é Victoza, né? Que saiu, inclusive, na capa da revista. E é uma coisa impressionante como se vendeu Victoza, né? Eu queria... Liraglutida, impressionante. Eu queria agradecer muitíssimo a essa farmacêutica, Tânia Moussa, e esse clínico geral médico ortomolecular, Paulo Edson, que estão aqui nos trazendo esse tipo de informação. É só realmente quem tem aquele conhecimento... ético do seu próprio, da sua própria atuação profissional, tem condições para falar o que eles estão falando aqui, nos ajudando de uma forma tão grande. Não é só um programa sobre tomo remédio, de que hora, paro, continuo, não é só essas dúvidas que são importantes, mas não é só isso. A gente está entrando em um outro âmbito, muito mais relevante, para que você se dê conta, tome realmente consciência de que se você tem feito uso indiscriminado e incorreto da medicação, é hora de repensar, é hora de começar a mudança. Nós vamos para o intervalo e eu quero, daqui a pouquinho, convidar a que você continue com a gente aí para mais um pouquinho desse bate-papo.